Olá, meu nome é Lucas Constantini, estou aqui hoje para fazer algumas receitas. Sou chef pâtissier e vou fazer algumas receitas para a revista Padaria 2000. Vamos lá? A gente vai preparar hoje, então, uma mini trufa de mel com mousse branca e framboesa. A gente vai utilizar mel, manteiga, chocolate ao leite e creme de leite fresco. Então a gente vai misturar a manteiga com o mel. A manteiga em temperatura ambiente. Mistura bem para ficar bem homogêneo. Misturou bem, a gente vai acrescentar o chocolate ao leite. Derrete ele como você preferir, no micro-ondas ou banho-maria. A gente já derreteu ele aqui. Daí só misturar a manteiga com o mel para fazer a ganache. Misturar bem para ficar bem homogêneo até dissolver ela todinha. Vamos esquentar um pouquinho o creme de leite, pode ser no micro-ondas ou ferver. E juntar junto com os restantes dos ingredientes. Deixar ela ficar bem homogênea. E aí vamos levar ela para gelar e vamos bolear ela 12, 13 gramas cada até ela estiver bem consistente. Continuando a nossa receita, a gente agora vai preparar uma mousse de chocolate branco. A gente vai colocar o creme de leite para bater em picos leves. Vamos deixar bater bem. Só tomar cuidado para não bater muito o creme de leite, senão ele vira manteiga. Na velocidade média. E é importante deixar ele bem gelado, o creme de leite. Pega, tira ele da geladeira bem na hora que for usar, para ele montar rapidinho. A gente derreteu a gelatina, hidratamos ela na água fria. Derretemos ela no micro-ondas por 10, 15 segundos até ela ficar bem líquida. Cuidado só para não queimar a gelatina. A gente ferveu o leite e daí vamos acrescentando a gelatina aos poucos e misturando bem para que não junte grumos. Depois que colocamos a gelatina aqui no leite, a gente vai acrescentar aqui no chocolate. Chocolate já derretido também. Aos pouquinhos, vamos envolver bem. Vai ficar uma ganache, na verdade. Daí depois vamos acrescentar o creme de leite, que vai deixar a mousse bem leve. Mexer bem, deixar bem homogêneo.
Como se fosse mesmo uma ganache. Fica a mesma textura até de uma ganache. A única diferença é que vai a gelatina. Agora a gente vai acrescentar o creme de leite. Aos poucos também, misturando bem. Daí vamos deixar ela descansando um pouco, que vai voltar ao normal. Agora a gente vai pegar a ganache que estava gelando, já está firme. Vamos bolear ela mais ou menos umas 10, 12 gramas. Vamos bolear ela e deixar ela bem achatadinha. Vamos banhar ela no chocolate ao leite. Esse chocolate já temperei, derreti ele a 50 graus. Depois temperei ele no mármore. Deixar ele bem baixinho, porque depois aí a mousse em cima de chocolate branco. Então, se ele ficar bem redondinho, a mousse não vai parar em cima. Agora a gente vai finalizar a mini trufa de mel com mousse de chocolate branco e as framboesas. Daí só fazer do jeito que preferir. Coloco o mousse em cima da trufa e daí a gente finaliza com uma framboesa. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima receita.